Agora a gente muda de assunto. A Polônia aprovou hoje um projeto de lei que proíbe o aborto. Além disso, endurece as penas para quem descumprir o decreto. 267 deputados votaram a favor e 154 contra. O projeto de lei foi apresentado ao parlamento pela ONG Pare o Aborto, que recolheu 500 mil de assinaturas para que a medida fosse discutida. A proposta prevê a permissão do aborto somente em casos de risco para a vida da mãe e aumenta as penas de prisão para as mulheres e para os médicos que praticarem abortos. Outro projeto de lei ligado ao aborto também foi levado ao parlamento, mas este por um grupo feminista que pedia a liberalização do aborto nas 12 primeiras semanas de gestação. A proposta foi rejeitada em primeira instância por 230 votos a 173. A atual legislação polonesa permite o aborto em caso de estupro ou incesto, quando representa um risco para a saúde da mãe e quando o feto apresenta deformações graves.